Nirvana. Play me wrong and yes, you might wanna laser search the face up and hit the line up. Play me wrong and yes, you might wanna laser search the face up and hit the line up. Play me wrong and yes, you might wanna laser search the face up and hit the line up. Play me wrong and yes, you might wanna. Baby, don't be so fucking silly. You want me, baby?
to be denied. I gotta keep my stride as I take you for a ride. The rhythm and the beat and the rhyme must coincide. Be rehearsed and tried. Can't come off soft. I got to come off. I like the spotlight like a morph. Enjoy being seen, but I have to stay correct to be the man that you select. The one you choose when the blues begin to confuse all your don'ts and do's. I make the rules and I'm setting the pace, staking my case while I move the place. Gonna win the race and I'll tell you face to face that the J is the ace, possessing all the elements that are needed, and you just can't beat it. No, I don't want no deeper meaning. No, in any song I'm dancing to. No, I don't want no deeper meaning. All I wanna do is dance with you. Dance.
Now dance, clap your hands, do it. É isso aí, galera, finalizando mais um set. Aqui eu toquei o fino do Flash House, um pouco de Hip House, House e suas vertentes, né?
Euro House, Hip House, enfim, Flash House, né? Como é mais conhecido na pista. Espero que você tenha curtido. Foi aí mais meia hora, concluindo aqui com High Tech 3, featuring MC Sean Rock. Come on! Musicão, hein? Esse disco, aliás, tá aqui. Deixa eu pegar ele. Já mostrei para vocês aí na filmagem, né? Esse disco aqui é uma lembrança do nosso amigo, o DJ Graphs. Ok, galera? DJ Graphs, que viajou, foi embora pro exterior, né? Boston, nos Estados Unidos. Foi trabalhar lá fora. Mas com certeza a gente torce para que ele tenha muito sucesso lá. Um cara que a gente admira pra caramba como DJ e como pessoa também, né? Então, esse disco aí, acabei pegando dele, mas pedi um autógrafo, porque realmente é um cara que eu admiro como DJ e como pessoa, né? Então, nada mais justo do que o disco vir autografado pela sua pessoa. Ok, galera? Então, até o próximo vídeo, até o próximo set, até o próximo gravadinho. As viradas não ficaram legais, teve algumas que eu saí um pouco, né, do tempo, mas faz parte, né? Tocar com vinil, tocar com toca-disco. E o vinil original não é a mesma coisa de você tocar com CDJ e o MP3, né? Para quem não tem muito costume, a tendência é variar um pouco. Eu estou aprendendo ainda. Tem muito que aprender. E o Graphs, com certeza, foi um cara que me deu muitas dicas, né? Me passou muito ensinamento. Mesmo indiretamente, só de eu ouvir e ver ele tocar, a gente ia aprendendo um pouco mais. E tá aqui a capa do disco, né? Autografado pelo amigo DJ Graphs, para o DJ Beto RBS, onde a gente fez lá uma reuniãozinha entre amigos, eu, a Ilka, o André, namorado da Ilka, e mais o Marcos Durvalo. A gente fez lá um happy hour, plena quarta-feira, tomando uma cervejinha, porque ali também seria praticamente os últimos dias do Graphs aqui no Brasil. Ok, galera? Então tá registrado aí o set, registrado aí o motivo da alegria em tocar esse 12 aqui, que é uma lembrança do nosso amigo, ok? Felizmente ele ainda está conosco e vai continuar por muitos anos ainda, fazendo muita gente dançar e ensinando muito DJ iniciante a tocar como eu, por exemplo, né? Que a gente está sempre vendo e aprendendo com os mais experientes. É isso aí, falei demais, finalizando aqui essa meia hora, né, que já não é mais meia hora, porque eu já falei muito pro meu tamanho. E é isso aí, vamos lá. Finalizando aqui, um forte abraço a você. Esse vídeo estará disponível em breve nas redes sociais. Se quiser se inscrever no meu canal do YouTube, fique à vontade. Lá tem dezenas de vídeos. Sempre eu tocando o melhor do flashback, várias vertentes, vários estilos. Espero que seja do seu agrado. Um forte abraço e fique com Deus e até a próxima.